Fala pessoal, belezoca? Então, voltamos para dar continuidade à série de GTA 3. E esse aqui é mais um caso que eu não vou resumir episódio nenhum, porque como vocês estão vendo, vamos fazer mais um episódio de missão secundária, ou seja, missões do telefone, e dessa vez aqui em Shoreside Vale, que é a nova ilha na qual nós liberamos. Então, as missões do telefone aqui serão feitas pro The Ice. O The Ice é líder dos Red Jacks. Mas para a gente poder entender direito esses Red Jacks, a gente precisa entender o contexto de toda a gangue que habita aqui em Wichita Gardens e Cedar Grove, que são os Southside Hoods. Os Southside Hoods são uma gangue de origem afro-americana e ela é subdividida. Podem ver que tem esse rapaz de roxo aqui e esse rapaz de vermelho também. Ou seja, eles são divididos em Red Jacks e os Purple Nines, que são duas subdivisões rivais dos Southside Hoods. Apesar deles serem rivais, como vocês podem ver, eles não ficam trocando tiroteio um com o outro o tempo inteiro, porque a gangue é pequena e também o território é pequeno, então eles têm que aprender a conviver e dividir o mesmo território. Mas a rivalidade existe sim, entre as duas. Então, vamos ver o que o The Ice vai fazer. O fato é que nós vamos trabalhar para os Red Jacks aqui no caso. Tá, os Southside Hoods eles estão presentes no GTA Advance e no Liberty City Stories também. Inclusive, no Liberty City Stories tem uma missão que o Tony vai junto com os Purple Nines para detonar os Forerunners mais ou menos nessa área aqui mesmo. Então, já podemos ver aí que o trabalho vai ser até bem bacana devido ao fato dessa rivalidade, dessa divisão dos Southsides. Mas vamos ver como é que vai funcionar o trabalho aqui pro The Ice. Então, vamos nessa. Yo, this is The Ice of Red Jack. I got a problem. They trying to play me. These young punks, they come onto the streets and they got nothing but guns and spank on their minds. Nines is their tags and purple is their flag. And each day they rock their colors, it's another day the jacks look soft. I want you to show these punk ass bitches how a real drive-by works. Take these nines off of here. Watch your back though, there'll be jacks on the street who think you're trying to blast them too. Pegue um veículo, lembre-se, somente morte com Uzi conta ponto. Então, já temos um detalhe aí. Essa aqui é mais uma missão de Rampage, como vocês já puderam perceber. Então temos que matar apenas os Purple Nines de dentro de um carro e com a Uzi. Então vamos lá, vamos pegar um carro aqui. Beleza, assim que entramos no carro começou a contar ponto. Então uma coisa que a gente tem que ter cuidado é que os Red Jacks também vão começar a atirar, tá vendo? Então a gente tem que tomar cuidado onde tem muito Red Jack. E se for necessário matar algum Red Jack para poder sobreviver, façam isso. Mas o esquema mesmo é matar os Purple Nines. Mas os Red Jacks vão atirar também, né? Achando que tá atacando. Aqui tem um Purple Nine e muitos Red Jacks, então não vale a pena atirar. Vamos pegar no local onde tá mais aglomerado de Purple Nines. Lógico, sem demorar muito, porque a gente tem tempo nessa missão aqui. Vamos lá, já temos ali, ó, dois Purple Nines, então vale a pena atirar. Atira nele e atira no Red Jack também, ó. Pronto, que aí? Não tem problema. Faltam 14 Purple Nines. Então, já começa uma pequena guerrinha aí do The Ice. Né? Ele falou que os caras querem pegar ele e tudo mais. Então, vamos lá. Vamos meter balinha neles aqui pra começar. E já é uma das primeiras... dos primeiros conflitos aqui entre Red Jacks e Purple Nines. Vamos sair, o carro tá pegando fogo, socorro. Vamos lá, vamos entrar em outro carro rápido. E vamos sair daqui dessa parte onde a gente tá levando tiro. Vamos lá, vamos meter bala em mais uns aqui. Ótimo. Então, ó, tem isso também. Os Red Jacks e os Purple Nines vão te perseguir com essa... com a van aqui, que é o carro deles. Que, por sinal, circula muito no Advance também. Boa, mais um derrubado. Então, vamos lá. Está começando a pequena guerra. Ah, e quem reparou ali, a voz do The Ice é igualzinha a do King Courtney, porque é exatamente feita pelo mesmo dublador, tá? Não vou falar quem é, porque falar de dublagem só quando é um personagem muito importante ou quando o dublador em si também é muito. Então, como não vale aqui pro The Ice nem pro seu dublador, não vou falar, mas vamos lá. Vamos continuar aqui detonando mais uns Purple Nines. Vamos sair daqui, ó. A bala canta, cara. Vai lá, dois, mais um e pronto. Missão concluída, a primeira missãozinha aí do The Ice já feita. Então já estamos aqui perto, mas já vamos fazer mais uma missão já em sequência, entendeu? Sem enrolar ou algo do tipo. Então vamos já para mais uma missão do The Ice aqui e partiu.
Those nines are pressing me. These bitches got armored cars and now they're running spank and slinging into brothers with no fear. There's a car parked up the way. There's some stuff in there to put these sissies on blast and wreck all their armored stuff. Ok, ok, ok. Vamos pegar o carrinho aqui. Vamos até lá em cima. Que tem uma van aguardando a gente com um negócio aí. Parece que o D'Ice, ele se incomoda muito com o fato do Spank aí dos Purple Knights. Uma coisa que ele mais falou aí, que eles andam distribuindo Spank por aí e tudo mais. Então, isso tá incomodando o D'Ice de uma certa forma. Mas parece que realmente os Purple Knights também tem planos aí pra derrubar o D'Ice ou algo do tipo. Então, é uma guerra calma, mas há uma guerra entre as duas gangues, né? Entre as duas divisões, na verdade. É uma divisão de uma gangue só. Beleza, aqui está, ó. A van Toys and the Hood. Você vê esse brinquedinho aqui na van, você já imagina o que pode ser, né? Ih, caramba, agora tem um policial aqui. Ah, bom, o nível de procurado sumiu, ótimo. Vamos entrar aqui na van. E reparem que temos um brinquedinho pra controlar aí. Ou seja, desde GTA 3 já temos aí os brinquedinhos de controle remoto pra controlar aqui, né? No caso aqui, esse brinquedo é o Toys E, né? Eu lembro que no Vice City e no San Andreas, esse aqui se chamava RC Bandit, então era outra empresa. Pera aí, vamos aqui primeiro destruir o primeiro carro forte, é só bater no pneu dele aqui, ó. E pronto. Então temos mais dois pra detonar. Agora eu acho que tá lá em cima, né? Vamos até aqui pra gente ver. Então, desde GTA 3, temos aqui esses carrinhos pra controlar e tudo mais. Aqui ele tem esse nome de Toys E, mas tanto no San Andreas quanto no Vice City, eu lembro que a companhia tinha o nome de RC, né? E aqui, nesse caso, esse carrinho era o RC Bandit, tinha o RC Goblin, que era o helicóptero, e o avião era o RC Baron, pelo que eu me lembro, assim. Então, nosso objetivo aqui é destruir esses carros fortes aí dos Purple Knights, que eles estão distribuindo Spank aí por toda a Shoreside Vale. Então nosso objetivo é acabar com esse esqueminha deles aí e detonar o seu carro forte, que tem mais um aqui. Só chegar junto e pronto. É o melhor meio de detonar eles. É uma missão até tranquila também, mas é bacana de se fazer. Vamos aqui em cima de novo, que eu acho que é aqui em cima que eles estão. Eita. Vamos lá, acabar com essa, com esse planinho deles aí. Ah, parece que eles estão lá embaixo, né? Vou ver se tem como cair aqui. É, sobre esse carrinho de controle remoto aqui, existiria uma missão principal na qual você usaria ele, que era uma missão do Darkel, que é um personagem que foi retirado da versão beta do jogo, né? A missão seria você usar esse carrinho aqui para destruir um ônibus escolar, cara. Então dá pra perceber mais ou menos porque foi retirado. Depois eu vou falar mais sobre o Darkel, sobre algumas missões dele aí que foram retiradas também, em episódios de missão principal. Mas agora aqui temos o último carro forte dos Purple Knights. Então parece que a guerra vai se esquentando. Vamos destruir o último. E é isso aí. Mais uma missãozinha concluída do D'Ice. Já fizemos duas missões, bem rápido até. E pra vocês verem como é que tá começando esse climinha aí entre os Red Jackets e os Purple Knights, né? Já faz tempo, desde que a gangue começou, ela é dividida assim. Como será que vai terminar isso? Pra quem reparou, tô usando a outra skin, a skin secundária do Cloud aqui, com esse bigodinho latino. Podemos dizer então que agora ele é o El Claudio Rápido. Bom, não sei, o fato é que agora já fizemos duas missões aqui do D'Ice. Eu tô a fim de recuperar meu HP também, então vou dar uma salvadinha rapidinho e já voltamos aí pra mais uma missãozinha do D'Ice. If I lose those wheels, my rep on the street will be dead. Pick up my car and take it over to the garage on St. Mark's, alright, yo? Let them defuse that. Let them take care of that bomb. The clock's ticking and the wiring is messed up. One pothole too many and that thing could blow. Now move it! Ah, beleza. Então parece que a treta aí não para de terminar. Então, vamos então pegar o carro do D'Ice, primeiramente, antes de tudo. Vamos até aqui em cima, então, onde o carro dele está estacionado, no mesmo local, por sinal, onde fica, onde estava a van com o brinquedinho. Vamos lá pegar o carrinho dele, que parece que colocaram uma bomba
pra ferrar ele. Então disse que se ele perder o carro dele, ele vai perder reputação nas ruas também, é aquele monte de coisa. Lá. Ah, um inferno, né? Também perder um carrão desse. Já esperado que podia dar ruim mesmo. Beleza, vá para a garagem com cuidado. Se o carro bater, poderá explodir. Então, a gente está com uma bomba super sensível aqui no carro. Então a gente precisa ir na garagem até St. Mark's, que um cara lá vai desarmar essa bomba. Isso, cuidado para não bater, muito cuidado. E, claro, St. Mark's não é um bom sinal aparentemente, né? A garagem fica logo em St. Mark's. Nossa, olha só como a bomba é hipersensível. Vocês viram que eu dei um totó no poste. O HP veio quase pela metade, quer dizer, a barra de detonação ali veio quase pela metade. Então, pra vocês já saberem, uma batida com velocidade, o seu carro vai explodir na hora, tá? Ó, então tem que tomar muito cuidado pra gente até lá. A gente vai pelo túnel Porter aqui, tem que é só ir reto nessa área aqui de Cedar Grove, é só ir reto que a gente já sai em Portland. Só que tem que tomar muito cuidado, porque aqui os caras te fecham, né? Ó como é que é. Tá vendo? Todo mundo, o retrovisor fica na bunda, não sei, a seta fica na bunda também. Entendeu? Então tem que ir com muito cuidado. Não precisa se apressar muito, tá? Até porque a gente tem tempo de sobra. E 4 minutos é mais do que suficiente para você chegar em St. Mark's. E é muito rápido. Então, não fique correndo muito se você não tiver certeza do que tá fazendo. Porque do contrário, vem algum cara desses aí e te fecha. E aí, cara, como eu falei, uma batida forte já era, seu carro vai detonar na hora. A gente com uma reladinha, pode ver que a nossa barra já encheu quase pela metade. Então vamos lá, com muito cuidado. Só tentando achar alguma brecha aqui para poder ultrapassar. Beleza, agora sim. Vamos lá, você pode até correr, mas com cuidado, com consciência. Com muito cuidado, cara. Esses caras aqui do GTA, esses motoristas aqui são meio sem noção. Agora só ir reto aqui, só seguindo reto que pronto, sai em Portland. Então temos que desarmar essa bomba aí. E é muito cuidado, cara. E o The Ice falou que se ele perder o carrão dele, ele vai perder a reputação nas ruas também. Eu ia era chorar, cara. Porque imagina o preço de um carro desse. Eu ia era chorar muito. Enfim, chegamos aqui agora em Portland finalmente. E agora vamos até St. Mark's. Não tem jeito, a gente tem que entrar no bairro. Até porque é lá em cima que fica. E aí você repara o seguinte. Os leões andando na rua... E não estamos levando nenhum tiro ou algo do tipo, certo? Isso aí, cara, com certeza foi programado nessa missão para que nenhuma gangue te ataque, porque senão ficaria quase impossível de passar. Vou esperar esse Leone passar aí, ó, para ver ali com o seu bigodinho italiano. Com cuidado para não relar. Qualquer reladinha já era. Beleza, conserte esse carro. A gente tem que consertar porque a gente bateu, né? Então, beleza, vamos até o paint spray aqui perto. Depois é só pegar rumo até o mesmo local de volta. Então, podem ver que nem os leões estão atacando. E se a gente passar em outras áreas, isso também parece que não vai acontecer. Isso com certeza foi programado nessa missão aqui, cara. Porque isso não ficaria quase impossível de passar. Porque se com uma reladinha a barra já quase encheu na metade, imagina um tiro, cara. Imagina então um tiro de escopeta que os leões aí dão, né? Beleza, entramos no Prey Spray. E agora é só repitar o carro. Beleza, leve o carro de volta em perfeito estado. Então vamos lá com muito cuidado para não bater. Qualquer reladinha também não vai dar muito certo. Então, vamos por aqui agora pela cidade. Porque pelo túnel Porter é muito mais fácil de eu bater. Então vamos lá pra gente tentar não bater aqui. Cuidado, isso. Bonitinho, isso, com cuidadinho, isso. Agora a gente pode começar a correr. Ó, podem ver que nem a tríade tá atacando a gente também. Porque senão é aquilo que eu falei, ficaria quase impossível, cara, de passar a missão. Ainda mais quando você entra em St. Mark's. Você pode até entrar em St. Mark's, cara, e sair vivo, mas... Sair sem levar um único tirinho, você não leva. E com o carro com essa barra de detonação que enche rápido, seria, cara... Eu não vou dizer impossível, cara, mas seria quase impossível. O cara que passasse, cara, ele seria o cara habilidoso e muito sortudo ao mesmo tempo. Então vamos lá, agora é só voltar aqui rumo a Shoreside Vale, deixar o carro no mesmo local de onde a gente pegou, para que assim o Sr. The Ice fique em paz e saiba que o seu carro está totalmente seguro. Ah, tá de sacanagem, viu que o taxista me bateu ali, né? Conserte esse carro, podem ver, cara, que uma reladinha de nada, olha aqui, nem deu
amassado nenhum, não tem nem detalhe no carro. E ainda assim, a gente vai ter que reparar. Pra vocês verem que uma esbarradinha que dá, já estraga tudo, né? Bom, enfim. De qualquer modo, vamos passar no paint spray então. Quando a gente chegar em Shoreside Vale, senão a gente vai ter que ficar voltando toda hora. Aí não dá, é meio complicado. Vamos então por aqui. E lá a gente repinta o carro. Beleza, chegamos já. Essa missão aqui, ela é tranquila se você dirigir com cuidado, tá? Porque é aquilo que eu falei, bateu com velocidade já era. Mas se você tomar cuidado na ida, pronto, acabou, não tem mistério nenhum. Agora na volta, é só ter que repitar o carro caso você bata. Então não tem mistério nenhum mesmo. Eita. Cuidado. Tem um paint spray aqui em cima, então. Só a gente repintar aqui e levar o carro até o degelo. Até o degeladinho. Beleza, aqui ó, nessa área aqui que fica o paint spray mais ou menos. Isso, é aqui mesmo, ó. O local que eu já lembro muito bem do Liberty City Stories. Vamos entrar aqui, ó. O paint spray fica aqui. Beleza. E assim, carrinho repintado. Aqui vocês podem reparar que também tem o negócio do 8-Ball. Detalhe que no Liberty City Stories, o 8-Ball ele atuava nessa garagem aqui. Tanto que no Liberty City Stories você vem com o Tony fazer uma missão pro 8-Ball aqui. Então você fala com ele aqui também. Bati de novo, cara. Bati de novo, vamos lá, vamos repintar de novo. Vai, que coisa. Aí é triste, né? Aí é muito triste. Beleza, cuidado. Isso, novo motor e pintura, os tiras não irão te reconhecer. Pera aí. Vamos com cuidado agora, que eu não quero ter que repintar tudo de novo. Ó, esses carros aqui também, eles não te ajudam muito, cara. Pode ver que daquela hora foi o táxi que me acertou, não foi nem eu que acertei ele. Beleza, agora sim já estamos chegando próximos aqui. Vamos finalmente deixar esse carro aí. Uma missão que a gente faz uma viagenzinha até que longa. Beleza, levando o carrinho aqui pro degelinho. Falando em gelo, o carro do sorvete passando aí, ó. Beleza, cuidado. Isso. Ah, vamos cortar um atalho aqui pra não ter que ficar subindo ou descendo muito. Só que com cuidado. Isso. Beleza, aí é. Agora é só sair do carro, beleza? Estacionamos igual a cara. Mas o fato é que a missão está concluída, pelo menos. Então, conseguimos salvar o carro do The Ice aí. Bom, não se sabe quem foi que armou a bomba no carro dele, mas provavelmente foi alguém dos Purple Nines mesmo. Então, aproveitar que a gente já está aqui, vamos fazer mais uma missão também, de uma vez, sem ter que ficar salvando, né, toda hora. Até porque é um episódio de missão secundária, então não tem que ficar com muita enrolação. Beleza, vamos aqui então para mais uma missãozinha do The Ice. Yo, a Federal Reserve flight just smashed down at Francis International. There's platinum all over the strip. Get a car and snatch up as much as you can. You can drop the bling off at one of my garages. This platinum is mad heavy and it'll slow your wheels down some. So make regular drop-offs at the garage. Pegue um veículo. Vou pegar o mesmo veículo aqui, só que mais novinho e tudo mais. Então beleza, vá até o local onde a carga está espalhada. Então o The Ice falou aí que um avião federal estava com uma carga de platina e essa platina caiu. Aí cara, quando fala platina, dá até pra gente pensar que é tipo uma droga ou algo do tipo. Mas cara, no jogo só é mencionado que é platina. E pode ser o material platina mesmo, entendeu? Até porque, como o The Ice falou ali, a platina é pesada. Então, isso vai fazer que o carro fique lento, inclusive. Então, há uma grande chance de ser realmente um material mesmo, né? Pode ver que a gente tá levando uns tiros aí, cara, porque o cartel colombiano continua atacando a gente, tá? Porque ele tem esse território aqui em cima. Então, beleza, vamos indo agora. Eita, caramba, tiroteio comando solto aí. Vamos até aqui pertinho, que é onde a platina caiu. Nessa missão aqui, cara, vocês vão ver como que ela é absurdamente fácil.
Pra mim era muito fácil, cara. Sem brincadeira. Ó, só chegar aqui e coletando essa platina aqui. Pronto. Conforme você vai coletando, mais pesado seu carro vai ficando. E o nível de procurado vai aumentando também. Porque, obviamente, a polícia não tá gostando nada disso. Mas, cara, mesmo assim não tem grande dificuldade essa missão aqui. Essa missão aqui é fácil, cara. Ó, o nível de procurado já aumentou pra 2, que a polícia não gosta muito. Vamos lá. Só aqui, cara, eu já devo ter pego mais de 20 cargas. E o carro tá pesado? Realmente tá. Mas não chega a prejudicar tanto. Até porque a garagem aqui pertinho, ó. A garagem do The Ice. Vamos entrar aqui rápido antes que a polícia nos ferre. Beleza. Olha só, 26. E quando você entrega, o seu nível de procurado ainda some. Então a gente precisa de mais 4 cargas aí apenas. Então vamos lá, pegar mais 4 cargas de platina. E o pior de tudo é que tem muita platina espalhada na rua, né? É o que não falta aqui. Então o The Ice precisa de somente 30 pecinhas aí de platina. Então vamos lá. 3, 4. Com isso a gente já tem as 30 aqui. Vamos deixar aqui na garagem. Pera aí. Deixamos aqui e... pronto. Missão concluída. Muito fácil essa missão aqui. Ela é bem fácil. Tá? E detalhe, cara, que... não é aquele negócio de você levar no mínimo 30. É levando 30, a missão acaba. Então mesmo que você já tenha com 29, você pegue mais 10, totalizando aí os 39, você vai ganhar o mesmo prêmio em dinheiro. Então é só levar 30 e acabou. Não tem uma quantidade mínima, né, pra você ir levando mais e fazendo um recorde aí, por exemplo. Então, por isso que essa missão é bem facinha. Bem tranquila essa missão do The Ice ali. E podem ver que no mapa tem mais. Ou seja, vamos então agora pra quinta missão do The Ice. Então vou salvar rapidinho e já voltamos aí, beleza? Bom pessoal, estamos de volta. Então vamos aqui para a quinta missão do The Ice. Eu não lembro, cara, de em algum episódio de todas as séries que eu fiz de GTA aqui, de eu já ter feito 5 missões em um episódio só. Eu não me lembro, cara, tenho quase certeza de que eu nunca fiz isso. Então, aqui é o primeiro caso de 5 missões em um episódio só. Mas apesar disso tudo, cara, o episódio vai ter um tempo até legal. Até porque as missões não são nada assim mirabolante e demorado e tudo mais. Mas enfim, vamos ver aqui então como é que vai se estender aí essa guerra aí, né? Ou não. Vamos ver que fim vai levar essa gangue Southside Hoods e suas divisões Red Jacks e Purple Nines. Vamos nessa então falar aqui com The Ice. They agreed to go toe-to-toe, a gang of them against two of us, or rather, two of y'all. I join you, but I ain't due for my parole here for another 3 months, know what I mean? Go and meet my baby brother. He'll show you where they're fighting at, alright, son? Beleza, o The Ice veio com um papo estranho, de que dependendo de como as coisas forem, ele vai se juntar a gente. Não sei em que sentido, né? Mas ele falou que não é obrigado a respeitar a gente. Bom, enfim, eu fiz o que pude, tá, The Ice? Então parece que, como as legendas disseram ali, parece que os Purple Nine já estão reconhecendo o Cloud. E eles querem uma luta da gangue inteira contra dois dos Red Jacks. Que no caso, o Cloud vai estar representando um dos membros. E o outro é o irmão mais novo do The Ice que tá ali nos aguardando. Vamos ali falar com ele então. Yo, I said you was coming. There are rules. Fats only. No guns, no cars. This is a battle for respect. Cool. Let's go crack some skulls. Beleza, irmão do The Ice aí cheio das atitudes. Então, ele falou das regras aí do combate. Vai ser uma luta justa então, né? Não justa que vão ser muitos contra dois, mas assim... sem carros, sem armas ou algo do tipo. Então a luta vai ser somente na porrada. Somente na pancadaria. Então vamos até aqui, ó. Esse local aqui, que é um jardinzinho aqui de Shoreside Vale. Aqui que os Purple Nines estão esperando, que é um local isolado, para o conflito. Olha lá. É hora do confronto. Chegamos aqui então. É hora do confronto. Vamos lá. E a guerra começou. Eles já estão ouvindo, ó. E olha como é fácil aqui também essa missão. Peraí. Ô, irmãozinho do The Ice, não entra na frente não, cara. Só segurar o botão aqui de bater. E olha como é fácil a missão, ó. Segura. Segura e vai batendo, ó. Vai segurando o botão do mouse. Eles vão se juntando. E isso facilita demais, cara. Ó. Beleza, mais um.
Mais um aqui morto. Vou pegar esse aqui. Irmãozinho do Ice, não entra na frente não, irmãozinho do Ice. Beleza. E pronto. Missão concluída. Bem fácil. E olha o montinho de Purple Nines aqui caído, olha. Caraca, tem um... Olha só, velho. Um mar de sangue. E olha como eles estão. E o irmãozinho do Ice aqui só de boa, curtindo a vida. Corre o risco dele morrer na missão também, tá? Mas se morrer não falha, então... Enfim, o fato é que concluímos aqui e olha como ficaram os Purple Nines. Então, cara... Podemos dizer que essa guerra aí entre Red Jacks e Purple Nines acabou? Praticamente sim, porque eu vou aqui na rua agora e vocês vão ver que vocês não vão ver mais Purple Nines circulando. Então... Isso só significa uma coisa realmente, que os Red Jacks agora são os únicos representantes da gangue Southside Hoods. Então, a gangue Southside Hoods se resume apenas aos Red Jacks, como vocês estão vendo aí na rua. Vocês não vão ver nenhum Purple Nine, então os Purple Nine já eram. Então agora somente Red Jacks, podemos dizer agora nem que serão Red Jacks, apenas Southside Hoods já os representam diretamente. E com isso, cara... Assim, podemos dizer que acabamos todas as missões secundárias aqui no canal. Claro que existem outras missões secundárias aqui também. Como na praça ali onde a gente tava, tinha o Patriot ali. E se você entrasse, você entraria numa missão secundária de pegar checkpoints e tudo mais. Tem outras missões secundárias também, mas não são muito relevantes de se fazer. Então, pra quem quiser vê-las, é mais recomendável que procure um detonado 100% ou algo do tipo. Porque agora o que nós vamos fazer é dar continuidade total... A missão principal do jogo e ao foco para poder ir rumo logo ao final do jogo, porque falta muito pouco. Não sei, cara, mas talvez em junho a gente já tenha terminado a série aí. Talvez, não é certeza, ok? Então desse jeito já temos todas as missões secundárias aqui da série concluídas. E nesse caso eu já vou me despedindo por aqui. Como eu venho dizendo, eu pretendo melhorar cada vídeo e no mais é isso. Continue acompanhando a série e o canal também. E claro, se puderem sempre comentar e dizer o que estão achando, vai ser muito importante a opinião de todos vocês, beleza? Então, no próximo episódio é hora de dar continuidade à nossa série de verdade e hora de ir rumo ao final da série, continuando com as missões do Sr. Donald Love. Então, é hora de ver como vai se desenrolar toda a história do GTA 3 e vamos ver como tudo vai terminar, beleza? Então, pessoal, esse foi mais um episódio de GTA 3... Espero que vocês tenham gostado, um grande abraço e nos vemos então na próxima!